Então só tens de drenar um deles e podemos ir para casa. E se não resultar, quer dizer que estavas errado. Ver isto, né? Porque o Pedro é completamente cabo desta cidade. E as pessoas andam todas curvadas e parecem muito nervosas. O problema social é assim. Para controlar a cidade e as pessoas, têm de ajeitar mais primeiro. Mas os exércitos ocupadores são uma treva.
disparem! Obriguem-no a sair! Dizer, meu, tem que ver-se um ritmo impressionante e acho que só falta um ou dois para invadir o castelo dela. Ok, vamos lá com calma. Está bem? Quer dizer, ela acabou de destruir um acontecimento de aço, lembras-te? Pois, então achas que só mais um não vai ser suficiente?
cuidado de um preto nesta cidade. Diz-me, diz-me este tipo, está completamente deserto. Não há barcos a chegar ou a partir. Acontece o mesmo no aeroporto e nas estações. E agora que é uma construída, eu vi esta cidade bem clara. Isto não vai ser fácil, pois não? É pena que não tenha lembrado de dizer que isso fez-se em conta nas últimas 10 horas. Mas achas que o teu pé faz estas cidades todas para onde é chamado? Aparentemente é o que se diz. Mas as pessoas aturam isso. Quando chega o momento, a mim não está quase a tocar aqui no plano de rodar.